Vamos louvar esse Deus Todo-Poderoso. Somente é um Deus que merece toda a honra e toda a glória. Bota-se de pé, vamos louvar esse Deus. Eu jamais me curvarei, nem louvor darei a homem. Para rei ou reino algum, jamais darei meu coração ou cantarei. O desejo do coração, a lealdade, a devoção, vão servir aquele que morreu naquela cruz. Podemos cantar juntos bem forte: somente a um Deus assim, somente a um Deus assim. Eu dirijo meu louvor e toda a minha fé ao único Rei dos Reis. Meus joelhos dobrarei, tudo lhe darei, somente a um Deus assim. Eu dirijo meu louvor e toda a minha fé ao único Rei dos Reis. Meus joelhos dobrarei, tudo lhe darei, ao Deus Criador, Jesus, que me salva, redime, restaura, revive e renova. Somente a um Deus assim darei meu louvor. Esse Deus Todo-Poderoso tem nos sustentado, amém? E a esse Deus que nós rendemos toda a honra e toda a glória. Somente há um Deus como esse Deus. Eu jamais me curvarei, nem louvor darei a homem. Para rei ou reino algum, jamais darei meu coração ou cantarei. O desejo do coração, a lealdade, a devoção, vou servir aquele que morreu naquela cruz. Você pode erguer as suas mãos e cantar ao Senhor Deus: somente a um Deus assim eu dirijo meu louvor e toda a minha fé ao único Rei dos Reis. Meus joelhos dobrarei, tudo lhe darei, somente a um Deus assim. Eu dirijo meu louvor e toda a minha fé ao único Rei dos Reis. Meus joelhos dobrarei, tudo lhe darei, ao Deus Criador, Jesus, que me salva, redime, restaura, revive e renova. Somente a um Deus assim darei meu louvor. Deixou seu trono e toda a sua glória pra ser humano, um servo sofredor, tão rejeitado e tão maltratado. Que amor é esse a um povo tão imerecedor? Não quis dominar nem julgar, somente nos mostrar o verdadeiro amor. Jesus se entregou, vitória conquistou, foi lá naquela cruz. E hoje somos livres, temos livre acesso ao Pai por Cristo Jesus. Vamos bem alto cantar: somente a um Deus assim, somente a um Deus assim, somente a um Deus assim. Somente a um Deus assim, somente a um Deus assim, somente a um Deus assim. Somente a um Deus assim, somente a um Deus assim, somente a um Deus assim. Ao Deus Criador, Jesus, que me salva, redime, restaura, revive e renova. Somente a um Deus assim darei meu louvor. Darei meu louvor.
darei meu louvor. Deus seja louvado. Graças a Deus. Pode sentar-se por um tempo. Nós estamos alegres pela sua presença, alegres porque o Senhor Jesus Cristo ressuscitou, está vivo. Este culto pode, nesse momento, então, dizermos que nós oramos, nós cantamos, nós declaramos a um Deus vivo e poderoso. Amém? Louvado seja Deus por isso. Queremos agradecer imensamente aqueles que nos visitam, principalmente aqueles que estão pela primeira vez conosco. Que Deus abençoe ricamente a sua vida. Para os membros da igreja, uma palavra importante de direcionamento. Os irmãos viram que nós estamos transmitindo o culto paralelamente no salão social, crendo que o espaço seria pequeno. Com certeza isso já se confirmou. Afinal de contas, ainda tem bastante gente lá embaixo e tem o pessoal do coral que também está aí pronto para logo começar. De maneira que eu quero pedir a compreensão dos nossos queridos membros da igreja para que estejam atentos para, se for o caso, dar o seu lugar para os visitantes que estão chegando, alguns ainda estão chegando, porque nós temos o culto também sendo transmitido ali embaixo. Amém? É um ato de amor porque queremos ver a igreja cheia de pessoas para louvar, bendizer, serem abençoadas, impactadas pelo mover de Deus nessa noite. Convido você a colocar-se de pé mais uma vez. Nós vamos orar agora. Nós já cantamos um cântico que diz: somente a um Deus assim eu darei meu louvor. Então o único Deus é este Deus criador do céu e da terra, soberano, Senhor, de maneira que é muito bom nós podermos dizer isso em nome de Jesus. Também uma palavra aqui àqueles que estão lá embaixo, para que o culto é igual, tanto aqui em cima quanto lá embaixo. Então, no momento de orar, você ora, no momento de cantar, você canta, bate palma. Nós estamos juntos celebrando em ambientes diferentes. Amém? Feche os olhos, vamos orar ao Senhor nesse momento. Senhor, nosso Deus e Pai, exaltado, majestoso é o Teu nome. Reconhecemos isso. Reconhecemos, ó Deus, a Tua grandeza, o Teu poder. Reconhecemos, ó Deus, que sem Ti nada somos. Reconhecemos, ó Deus, que neste feriado, ó Deus, de Páscoa, muitas pessoas, ó Pai, equivocadamente estiveram comemorando, ó Deus, a Páscoa com almoços, com momentos de confraternização com a família, com muito chocolate. Mas, Senhor, a maioria das pessoas não celebrou a Páscoa pela sua razão correta, pelo seu sentido certo. Jesus Cristo morreu, mas ressuscitou, e é por isso que nessa noite nós estamos juntos aqui celebrando a vitória de Jesus Cristo sobre a morte. E agora, Pai, eu peço a Tua bênção sobre todos que estão aqui neste ambiente, no salão social. Deus amado, que o Senhor esteja abençoando todos que estarão participando do culto nesta noite, também através da internet, Pai, que a Tua palavra que será transmitida através do teatro, através das canções, através da apresentação e também, ó Deus, através do texto bíblico lido, ó Pai, e aplicado às nossas vidas. Pedimos, ó Deus, fala com cada um, que esta seja uma noite especial, que a Tua bênção esteja sobre nós, de maneira que aqui só haja espaço para o mover do Senhor, do Espírito Santo de Deus. Nós assim pedimos, nós assim clamamos, e na mesma autoridade repreendemos e dizemos que aqui não há espaço para a ação do maligno, não há espaço para Satanás. Nós repreendemos em nome de Jesus todo o mal, e pedimos a Deus, abençoa poderosamente cada vida que aqui está, dos mais pequeninos aos mais experientes. Pedimos a Deus a Tua graça a nos envolver, a nos abençoar e termos, a Deus, uma noite muito especial da parte do Senhor e também, a Deus, os nossos corações agradecidos, oferecendo-se a Ti de uma forma integral. Pedimos a Deus assim as Tuas bênçãos e oramos consagrando este culto em nome de Jesus e para a glória dEle. Amém. A palavra do Senhor que leremos nesse momento está com base em João capítulo 20, versos 26 e 27. Uma semana depois, os discípulos de Jesus estavam outra vez reunidos ali, com as portas trancadas, e Tomé estava com eles. Jesus chegou, ficou no meio deles e disse: que a paz esteja com vocês. Em seguida disse a Tomé: veja as minhas mãos e ponha o seu dedo nelas. Estenda a mão e ponha no meu lado. Pare de duvidar e creia. Amados, que palavra especial de Deus para nós nessa noite. Como Jesus Cristo disse a Tomé naquela ocasião: pare de duvidar e creia. O que impede as pessoas de terem um relacionamento mais íntimo, pessoal, verdadeiro, significativo com Deus, é a sua fé.
crê no Deus do impossível, no Deus maravilhoso, majestoso, que nos alcançou. Então eu desafio você nessa noite aqui a exercitar a sua fé, a colocar em prática a sua fé, a crer em nome de Jesus, no poder de Deus sobre as nossas vidas, porque Ele ressuscitou a Jesus Cristo dentre os mortos, e assim todo aquele que nele crê também viverá eternamente. Amém? Glórias sejam dadas ao Senhor. Louvemos a Ele. Cristo já ressuscitou. Amém? Cante com força, com alegria, porque Ele vive e está. Cristo já ressuscitou, aleluia, sobre a morte triunfou, aleluia, tudo consumado está, aleluia. Olhe para a pessoa que está próxima a você. É uma pessoa bonita? É? Pelo sorriso sim. Pelo barulho também. É bom estarmos aqui na casa do Senhor com pessoas que olham para Jesus e olham para a cruz e procuram estar ligados nesse amor de Jesus. Pega firme na mão do seu irmão. Tente transmitir um pouquinho do amor de Jesus neste momento para o seu irmão. Esse amor que Jesus derramou, um sangue precioso na cruz. Você está perto dessa pessoa, pegou firme na mão dela. Amém? Agora você vai sair do teu lugar enquanto nós cantamos e você vai pegar firme na mão de outras pessoas. Dá um aperto de mão bem firme. E você fala assim: Jesus vivo está. E porque Jesus vivo está, nós temos esse acesso e nós podemos estar juntos como igreja. E podemos assim demonstrar um pouco de amor, aquele amor que Jesus tem por nós. Então enquanto nós cantamos, que nós estamos reunidos, sai do seu lugar, dê um aperto de mão, um abraço apertado para essas tantas pessoas que estão aqui nessa noite. Estamos reunidos para louvar ao Senhor. Sua glória, como um rio, está neste lugar. Hoje estamos reunidos para louvar ao Senhor. Sua glória, como um rio, está neste lugar. Comunhão e adoração é o que Deus reservou pra nós. Sua alegria está neste lugar. Pode bater palma. Sua paz entre nós hoje está.
todos juntos louvemos ao Senhor, nosso Deus Pai, o autor da criação. Do seu trono, ouvindo ele está, nós louvamos, nós louvamos. Como é bom estarmos reunidos em comunhão e adoração. Por isso que nós temos a oportunidade de dar esse aperto de mão, esse abraço apertado, e esse calor é de Jesus Cristo, do Espírito Santo de Deus, que aquece os nossos corações. Sua igreja bem unida, nenhum mal poderá destruí-la. Ela é forte, poderosa, sobre a terra prevalecerá. Comunhão e adoração é o que Deus reservou pra nós. Tua alegria está neste lugar, sua paz entre nós hoje está. Todos juntos louvemos ao Senhor, nosso Deus Pai, o autor da criação. No seu trono, ouvindo ele exaltar, nosso louvor, nosso louvor. Juntos louvemos ao Senhor, nosso Deus Pai, o autor da criação. No seu trono, ouvindo ele exaltar, nosso louvor, nosso louvor. Amém. Como é bom estarmos reunidos diante do Senhor. Você pode se sentar? Rafinha vai estar projetando ali um slide de missões mundiais. E nós estamos, especialmente hoje, encerrando a campanha de missões mundiais. Temos falado e temos visto aquilo que Deus tem feito em todo mundo. Grandes coisas o Senhor tem feito, amém? O Senhor tem te abençoado em casa, com a sua família, com o seu trabalho, com tantas coisas Ele tem nos abençoado, em tantas coisas Ele tem sido fiel. Com as pessoas que estão do outro lado do mundo, em outros lugares, Ele também tem sido fiel. Ele também tem sido fiel com pessoas que levam a palavra de Deus, como nós também levamos, amém? Você tem levado a palavra de Deus? Amém? Sua vida é um testemunho ao Senhor? Um testemunho do Senhor às pessoas? Nós somos missionários, nós temos um chamado, assim como esse versículo nos remete a isso. Vamos ler juntos? Tem um slide maior, Rafinha? Vamos ler juntos? Por causa da graça que Deus me deu de ser um ministro de Cristo Jesus para os gentios, com o dever sacerdotal de proclamar o Evangelho de Deus para que os gentios se tornem uma oferta aceitável a Deus, santificados pelo Espírito Santo. Nós temos falado desse chamado de Deus, a nossa voz para as nações. Quando nós pensamos nesse aspecto, nós olhamos que nós somos ministros de Cristo. E nós, em todas as nossas atitudes, espelhamos aquilo que Jesus é em nossa vida. Em outros lugares do mundo também, pessoas estão servindo a esse mesmo Senhor. Eles estão fazendo também, servindo ao Senhor, e estão fazendo que a obra de Deus se propague em outros lugares. E o nosso dever é o quê? Orar por eles. O nosso dever é interceder para as pessoas. Nós passamos alguns dias vendo vídeos e notando testemunhos de pessoas que têm dedicado a sua vida por completo ao Senhor, falando do amor de Deus em vários lugares do mundo. Mas uma coisa que nós temos vivido nesse tempo na igreja é que também nós, além de orarmos, nós podemos contribuir. Aquilo que Jesus tem confiado a nós, aquilo que Jesus tem nos dado, nós podemos também ofertar
para que pessoas ainda continuem sendo mantidas financeiramente para falar do amor de Deus. Porque essas pessoas também têm necessidades como nós. E elas estão fazendo aquilo que nós também estamos fazendo, refletindo a graça do Senhor Deus. Então hoje é o dia que nós estamos preparados para ofertar. Hoje nós encerramos a campanha de missões mundiais. E nesse momento nós vamos estar ofertando ao Senhor. Se você trouxe a sua oferta, se você, semana passada nós pegamos o envelope, nós oramos pedindo para que Deus nos orientasse, para que nós tenhamos um discernimento para saber quanto devemos contribuir nessa obra do Reino de Deus. E se você assim orou, se você se programou com essa tua oferta, traga aqui no gasofilácio, deposite nesse gasofilácio aquilo que o Senhor tem colocado no seu coração. Da mesma forma, se você trouxe o seu dízimo, a sua oferta, este é o momento para que possamos entregar e consagrar ao Senhor. Nós temos compromissos que nós assumimos na campanha Construindo um Novo Mundo. As poltronas que nós compramos, o ar-condicionado que nos ajuda nesse calor, tudo isso tem uma demanda financeira. Então nós precisamos cumprir com esses compromissos que nós assumimos. E em nome de Jesus nós vamos cumprir, amém? Então vamos louvar ao Senhor, trazendo à frente aquilo que Ele tem confiado a nós. Eu não vou parar, a estrada é muito longa, vou continuar. Mesmo em meio às lutas, eu não estou só, te sinto aqui. Vamos ficar em pé, vamos lá, Senhor. A vida é mesmo assim, tantas aflições eu tenho que enfrentar. Mas o Senhor está sempre a me proteger, te sinto aqui. Quando o vento sopra contra mim, os problemas tentam me abater, eu me lembro o grande eu sou, me enviou. Eu tenho um chamado, jamais vou me calar. Eu tenho um chamado, o evangelho anuncia. Eu fui escolhido no ventre da minha mãe. Sei que Deus não abre mão de mim. Eu tenho um chamado. A vida é mesmo assim, tantas aflições eu tenho que enfrentar. Mas o Senhor está sempre a me proteger, te sinto aqui. Quando o vento sopra contra mim, os problemas tentam me abater, eu me lembro o grande eu sou, me enviou. Eu tenho um chamado, jamais vou me calar. Eu tenho um chamado, o evangelho anuncia. Eu fui escolhido no ventre da minha mãe. Eu sei que Deus não abre mão de mim, não. Há muito pra fazer, não há mais tempo para olhar pra trás. Eu tenho um chamado, chamado, o evangelho anuncia. Eu fui escolhido no ventre da minha mãe. Eu sei que Deus não abre mão de mim, não. Eu sei que Deus não abre mão de mim, não. Eu sei que Deus não abre mão de mim. Eu tenho um chamado. Nós vamos orar agradecendo a Deus pelos dízimos e pelas ofertas, consagrando ao Senhor porque a Ele pertencem.
Se você deseja participar e ainda não veio, pode trazer aqui à frente enquanto nós oramos, consagrando nossos dízimos, nossas ofertas ao Senhor, porque é muito bom nós podermos obedecer a Ele, seguir a instrução da Sua Palavra e recebermos constantemente da Sua graça. Aqueles que ofertaram, eu gostaria de convidá-los a retornarem aqui à frente para nós orarmos agradecendo a Deus pela sua vida, pedindo que Deus o abençoe, abençoe o seu trabalho, abençoe a sua família, a sua casa, a empresa onde você trabalha. Se você que é empresário, você que é funcionário, enfim, profissional liberal, vamos orar pedindo que Deus derrame das suas bênçãos. Pode chegar, por gentileza, para que todos possam chegar aqui na frente e logo após nós estaremos participando da apresentação. Vamos orar. Senhor nosso Deus e Pai, tudo que temos vem de Tuas mãos. O ar que respiramos, o alimento que pudemos hoje desfrutar em nossas casas ou na casa onde estivemos, é providência do Senhor nas nossas vidas. Senhor, nós Te agradecemos porque podemos desfrutar do Teu cuidado, da Tua provisão constantemente. Obrigado, Senhor, porque quando Jesus Cristo morreu naquela cruz e o Senhor o ressuscitou dentre os mortos, Ele veio para nos dar vida plena, vida completa, vida com abundância, vida esta que começa hoje, que se estenderá por toda a eternidade. Mas, Senhor, ainda temos que tomar decisões, decisões administrativas, trabalho, emprego, pagar as contas. Deus querido, nos abençoa, Senhor. Abençoa Teus filhos que têm ofertado, contribuído, consagrado seus dízimos e ofertas, para que possam prosperar, ó Deus, nos seus trabalhos. Que a empresa que eles trabalham prospere, que o ramo que eles estão desenvolvendo possa ter sucesso. Abençoa, Senhor, também para que sejamos sábios na administração dos recursos que chegam às nossas mãos. Independentemente do tamanho do valor monetário, Deus querido, que sejamos sempre fiéis. E com certeza, ó Deus, a Tua graça, a Tua bênção sempre se estenderá sobre nós. Continua, Deus, abençoando a Tua igreja na provisão, ó Deus, de tudo aquilo que ela necessita, para que nada venha a faltar. Muito obrigado, Senhor, por este momento, por este privilégio de ofertarmos e contribuirmos ao Senhor. Continua, Deus, abençoando as nossas vidas. Pedimos ao Pai, neste momento, por aqueles que estão enlutados, ó Deus, como é o caso da família do irmão Natanael. Ó Deus, esteja provendo consolo, conforto a estes corações. Pedimos também, ó Deus, a Tua providência que já se estendeu, ó Deus, ali na vida do Pai. Da irmã Sarali, Senhor. Te agradecemos, ó Deus, porque ele já foi ali assistido pelo Senhor. Esteja com ele, ó Pai, naquele leito de hospital, para que em breve ele seja recuperado e retorne às suas atividades. Pedimos pelos demais, ó Deus, aqui, que de alguma maneira necessitam, ó Deus, de uma cura, necessitam, ó Deus, de uma provisão, de uma bênção especial. Assim nós oramos, ó Deus, clamando as misericórdias do Senhor e as bênçãos do Senhor, em nome de Jesus. Amém. Graças a Deus. Pode assentar-se.
sua família e faça entrar nela um casal de cada criatura, pois inundarei toda a terra. Os homens lhe deram um nome baseado naquela revelação. Davi o chamou de nossa retidão, Jeremias o chamou de nosso conforto, e Jó o chamou de meu amigo. Todos esses nomes eram verdades acerca de Deus, e todos apontavam para Jesus. Jesus foi profetizado por Isaías quando este declarou: uma virgem conceberá e dará à luz a um filho, e esse seu nome será Emmanuel. Deus tem trabalhado através de toda a história. Ele busca relacionar-se com os homens. Faltam palavras para descrever toda a grandeza de Deus. Por vezes até pensamos que o conhecemos o suficiente, mas quando vivemos o real amor de Deus por nós, reconhecemos que Ele vai além das palavras. Sabe que é engraçado o que a vida faz com a gente. Existem caminhos que a gente vai tomando quando a gente menos vê, está em lugares que jamais imaginou, jamais sonhou, planejou. Me lembro que minha família era muito boa, meu pai e minha mãe me educaram muito bem, sempre falavam coisas boas. Mas principalmente me falavam a respeito de um Deus que sempre havia feito coisas maravilhosas e intercedia na vida do homem. Eu ouvia aquelas palavras e vendo aquilo, os olhos deles brilhando. Mas a gente vai crescendo, vai tomando os nossos próprios caminhos, tomando as nossas próprias decisões. Sabe que não demorou muito, eu entrei na faculdade, consegui um bom emprego, e muito jovem eu já possuía tudo que alguém podia querer. Eu tinha um bom emprego, tinha dinheiro,
estava estudando, logo os amigos começaram a vir, tinha uma vida agitada, tão agitada, que era uma correria louca, não tinha tempo nem para mim mesmo, para minha família, para Deus então, nem se fala. O estresse era cada vez maior, e não foi difícil para que alguns dos meus amigos me trouxessem coisas que, segundo eles, iam aliviar o meu estresse ou me dar uma vida melhor e mais tranquila. Era somente, segundo eles, uma forma de escape, algo que ia me deixar bem por, naquele momento, ia me aliviar a cabeça. Hit me like a bomb. Everything I'm used to is suddenly gone. Solitude kills you. Do you know what you've done when you hit me like a amigos estão aí aos montes, mas quando o dinheiro se vai, vão embora. Logo apareceu alguém no emprego que era mais qualificado que eu fui embora, fui mandado embora. De repente eu precisava trabalhar mais para manter a minha vida, sair da faculdade, mas logo fiquei sem emprego, sem faculdade, sem família, sem dinheiro, sem nada. Sabe, no meio de tudo isso que eu me lembro, as palavras do meu pai, dizendo: filho, não existem palavras para descrever o amor de Deus, você precisa viver esse amor. E eu só ouvi aquelas palavras. São como o vento, conceitos se vão. Tento te descrever, quero te imaginar. Só os olhos da fé posso ver, porque as palavras não sabem dizer. Ao provar da tua graça sem par e sem palavras, maravilha de horror, sou silenciado por tão tremendo amor. Exaltaste, me livraste, me deste a mão. E sem palavras, olho para o céu, admirado perante o trono teu. Revelaste amor que a todos deixa sem palavras. De amor ao céu, que trocou todo o céu pela cruz. E pensar que a festa no céu, se o perdido enxerga a sua luz. E saber
ser que se alegra de nós, o Deus de todo esse universo. É uma história de amor sem igual. E sem palavras, maravilhado em louvor, sou silenciado por tão tremendo amor. Me salvaste, me livraste, me deste a mão. E sem palavras, olho para o céu, admirado perante o trono teu. Revelaste o amor e a todos deixa sem palavras. E nos transformou em filhos e filhas de Deus. Estamos diante do amor ao Senhor. Estamos diante da graça nos salvou. E ao contemplar tua Não sei o que eu estou fazendo aqui da minha vida. Eu preciso de ti. Se é verdade mesmo que o Senhor é tão poderoso assim, só o Senhor que pode mudar a minha vida. Eu preciso de ti.
Meu filho, está acontecendo com você? Acorde. Sente aqui comigo. Pai, pai, o que o senhor está fazendo aqui? Meu filho, Deus mandou eu vir aqui. Eu recebi um telefonema hoje, dizendo que você estava aqui na praça do Novo Mundo. A praça que eu conheço, o local que fica a minha igreja. E eu estou aqui para te ajudar. O que está acontecendo com você? Pai, eu nem sei como eu cheguei aqui. Tanta coisa. Faz tempo que a gente não se fala, mas tem uma coisa que eu preciso falar para o senhor agora. Enquanto eu estava aqui deitado, parece que tem alguém aqui. E ele veio, parece que ele estava me limpando, jogou para longe as coisas ruins da minha vida. Mas teve uma coisa que ele fez. Ele passou as mãos nos meus olhos e era como se ele estivesse tirando alguma coisa, assim. É como se ele quisesse tirar algo que estava atrapalhando a minha visão. É como se ele estivesse abrindo os meus olhos. Deus está abrindo os seus olhos, meus filhos. Reconheça-se nele, fica com ele, e ele te dará todas as alegrias possíveis. Pai, só pode ser Deus. Thank you.
Meu filho, Deus já fez tanto por você. Enviou seu filho amado para morrer por nós. Agora eu te convido para a gente ficar de joelhos e fazer a oração que ele fez para todos nós. Vamos ficar de joelhos. Thank you.
Jesus pagou esse preço por você e por mim. A rude cruz, a cruz mesquinha, a cruz que levou Jesus Cristo àquele sofrimento indescritível e que machuca os nossos olhos ao contemplar, a nossa mente ao imaginar, foi por nossa causa. A palavra do Senhor diz que foi para isso que Ele os chamou, pois o próprio Cristo sofreu por vocês e deixou o exemplo para que sigam os seus passos. Ele não cometeu nenhum pecado e nunca disse uma só mentira. Quando foi insultado, não respondeu com insultos. Quando sofreu, não ameaçou, mas pôs a sua esperança em Deus, o justo juiz. O próprio Cristo levou os nossos pecados no seu corpo sobre a cruz, a fim de que morrêssemos para o pecado e vivêssemos uma vida correta. Por meio dos ferimentos dele, vocês foram curados. 1 Pedro capítulo 2, a partir do verso 21. De forma muito clara, esse texto nos revela por que Jesus se submeteu ao que submeteu. O pecado nos afastou de Deus, o pecado afastou o ser humano, o homem, a mulher, da presença de Deus e, consequentemente, ficou sujeito à dor, ao sofrimento, às lutas, às batalhas, ao luto. Todos nós vivemos situações das quais nós nunca gostaríamos de ter passado. Nossos olhos já derramaram lágrimas que nós não gostaríamos que tivessem sido derramadas. E tudo isso veio por causa do pecado. Mas há lágrimas pelas quais nós devemos derramar. Lágrimas ao saber daquilo que Jesus Cristo fez por nós na cruz do Calvário. Lágrimas ao saber do grande amor de Deus por nós, que a palavra diz que Ele nos amou de tal maneira que deu o Seu Filho único para que todo aquele que nele crê não morra, mas tenha vida eterna. O amor de Deus é incomparável. Aquilo que nós vimos nas imagens, aquilo que foi cantado, fala um pouco deste tão grande e significativo amor. Mas o que eu quero destacar para você também nesse momento, de acordo com o que acabamos de ler, é que Jesus se submeteu àquele sofrimento para que nós sigamos os seus passos. Então, o que nós precisamos fazer diante daquilo que Jesus Cristo fez? Qual é a sua postura? Qual deve ser a sua decisão
diante da decisão de Jesus Cristo de obedecer a sua missão até o final, a morte de cruz. É seguir os seus passos. É se tornar um discípulo de Jesus. Você está nessa terra não de passagem. Você não está neste mundo para comprar alguns bens, para adquirir imóveis, casa, ter uma vida confortável, uma tela grande na sua sala para você poder ter o seu lazer. Você não está nesse mundo apenas para desfrutar destas coisas. E o que dirá então das lutas e sofrimentos, lares se desfazendo, casais se separando, filhos nas drogas, pessoas aprisionadas por diversas drogas, lícitas ou não ilícitas. Recentemente eu compartilhei aqui que dos 10 países no mundo que mais tem suicídio, são países riquíssimos. E a principal causa dos homicídios, dos suicídios, é o alcoolismo. Quantas são as pessoas que estão escravizadas pelo álcool, pelo sexo, pela pornografia, escravizadas, dependentes de uma pessoa, dependentes de um método, dependentes de alguma coisa onde elas querem se amparar, elas querem colocar a sua esperança. E olha o que a palavra acaba de nos dizer: ele suportou tudo aquilo porque ele pôs a sua esperança em Deus, o justo juiz. Quando Jesus estava naquele madeiro, naquele momento ele não era ali em condições de clamar pela intervenção divina para tirá-lo daquele sofrimento, porque era necessário que ele morresse em nosso lugar. Mas naquele momento ele foi amparado pelo Pai, ele foi amparado e conseguiu suportar porque ele pôs a sua esperança em Deus. Se o próprio Jesus Cristo pôs a sua esperança em Deus, o próprio Deus encarnado, o que dirá de nós? Você pode tentar resolver as suas situações com a sua capacidade, com a sua inteligência, com o seu dinheiro, mas tudo isso é ilusão e um dia isso vai acabar. Um dia a idade vai chegar para você de tal ponto que você não terá mais forças nem para sair da sua própria casa. Se isso for possível você chegar até lá, nós não sabemos. O que eu quero dizer é que a vida acaba, queridos. Você está aqui nessa noite, mas nós não sabemos quantas noites ainda nós teremos. Por isso, a oportunidade de entregar sua vida a Jesus Cristo, de receber desse grande amor que Ele manifestou por você e por mim, é hoje. Deus te trouxe aqui, não é por acaso. Deus não te trouxe aqui para conhecer uma igreja nova. Deus não te trouxe aqui para conhecer pessoas novas. Você não veio aqui porque você quer agradar alguém. Talvez alguns tenham esse pensamento, mas você está aqui porque Deus quer te abençoar. Você está aqui porque Deus quer transformar a sua vida. Deus quer transformar a história da sua vida, da sua família. Deus quer restaurar o seu lar, o seu casamento. Deus quer abençoar os seus filhos, para que eles sejam libertos do mundo das drogas, de tantas dependências que hoje existem. Para isso você precisa seguir os passos de Jesus. Para isso você precisa fazer a vontade dele. E eu encerro dizendo: o próprio Cristo levou os nossos pecados no seu corpo, sobre a cruz, a fim de que morrêssemos para o pecado e vivêssemos uma vida correta. Por meio dos ferimentos dele, vocês foram curados. Vocês eram como ovelhas que haviam perdido o caminho, mas agora foram trazidos de volta para seguir o pastor que cuida da vida espiritual de vocês. Jesus Cristo quer cuidar da sua vida. Jesus Cristo quer cuidar da sua família. Querido, querida, amigo, amiga, Jesus Cristo quer cuidar de você. A decisão a ser tomada é: você permitirá? Você quer deixar que Jesus Cristo cuide da sua vida? Então você precisa entregar ela a Ele. Não é possível, não tem como a gente pedir que alguém cuide de nós, de alguma coisa, se nós não entregarmos. Você pode deixar o seu cachorrinho no pet shop para ser cuidado lá, mas você tem que deixar o animalzinho lá para ser cuidado. Você pode deixar o seu filhinho no momento que você vai trabalhar, no momento que você vai sair com o seu parente, com alguém que você contratou, mas você tem que entregar ele nas mãos do cuidador. Jesus quer cuidar de você. E sabe o que ele diz para você nessa noite? Vinde a mim, todos que estão cansados de carregar as suas pesadas cargas, e eu vos darei
descanso. Então você precisa ir até Jesus. Você precisa ir até Jesus. Você precisa entregar a sua vida a Jesus Cristo, para que Ele cuide, para que Ele demonstre cuidado, graça, e para que você seja vitorioso sobre o pecado, vitorioso sobre os vícios, vitorioso sobre o mal, vitorioso sobre tudo aquilo que te aprisiona. Porque em nome de Jesus, nós somos libertos de todo o mal. Convido nesse momento você com os olhos fechados, todos agora com os olhos fechados, lá embaixo também, a igreja orando, intercessão, o coral orando. Deus está nos dando a oportunidade, a todos nós. Jesus quer cuidar de você, você precisa entregar a Ele o seu coração. E o modo pelo qual você pode fazer isso é tomar a decisão de entregar sua vida a Jesus. Mas você precisa demonstrar isso através de uma ação, um simples gesto que eu vou pedir com muito carinho. As luzes estão semi-apagadas. Não se preocupe com quem está perto de você nesse momento. É algo entre você e Deus. Se você deseja pedir que Jesus cuide da sua vida, que Jesus Cristo cuide do seu coração, a única coisa que você vai fazer nesse momento é se colocar em pé onde você está. E eu vou orar por você, pedindo que Deus abençoe a sua vida, pedindo que Deus cuide de você. Assim como Ele próprio disse, eu quero cuidar de você. Fique de pé. Você que deseja entregar sua vida a Jesus Cristo nessa noite, colocar o seu coração, amém, Deus abençoe. Não tenha vergonha, é só você e Deus. Fique de pé onde você está. Gostaria de orar por você nesse momento. Lá embaixo também, se você deseja, fique de pé aí onde você está. Deus conhece o seu coração, Deus sabe da sua vida, Deus sabe da sua história. E a coisa mais importante que nós temos a fazer é entregar nossa vida a Jesus. Há mais alguém? Levante-se. Não deixe essa oportunidade passar. Não deixe para depois, não deixe para amanhã. O dia é hoje. Hoje é o dia de Deus abençoar a sua vida, de Deus tratar do seu coração, de Deus alcançar você e toda a sua história, mudar a sua história. Como eu disse, você não está aqui por acaso. Mas alguém deseja entregar sua vida a Jesus? Fique de pé, nós vamos orar nesse momento. Feche os olhos. Senhor Deus e Pai, eu quero te agradecer, Senhor, por estas vidas que se colocam de pé. Tu conheces, ó Deus, o coração, tu sabes o que se passa nessa mente, o desejo, aquilo, ó Deus, que cada um está buscando, mas agora o desafio foi para que estas vidas se colocassem em pé, entregando seus corações a Jesus. Ó Jesus Cristo, cuida destas vidas, abençoa, abençoa de maneira tal que eles possam dizer que hoje é o marco da sua vida antes de Cristo e depois de Cristo. Ó Deus, abençoa poderosamente para que eles possam construir uma nova história, pautada na Tua palavra, pautada naquilo que o Teu Evangelho nos diz, o Evangelho das boas novas, da salvação. Que estas pessoas possam verdadeiramente entregar suas vidas a Jesus Cristo, com todo o seu coração, Pai. Abençoa, Senhor, esses senhores, estas senhoras, esses jovens, derrama da Tua graça, do Teu poder. Precisamos de Ti, Pai. Sem Ti nada somos, sem Ti tudo é ilusão. É como correr atrás do vento. Convido a todos a se colocarem em pé nesse momento. Vamos continuar clamando e orando ao Senhor, porque precisamos dEle. Senhor, nós estamos diante de Ti. Ao ouvirmos estas canções, a representação daquele jovem aprisionado pelos vícios, a presença de Jesus Cristo ali no momento crucial do sofrimento, a presença do Pai, demonstrando o quanto o Senhor cuida de nós, o quanto o Senhor quer cuidar de nós. E agora eu peço a Deus uma bênção especial sobre cada pessoa que está aqui nessa noite. Promove, Senhor, libertação. Promove, Senhor, salvação. Amém. Promove, Senhor, cura, Pai. Amém. Cura da alma, cura das emoções, cura a mente, cura o coração. Limpa-nos, ó Deus, de todo pecado, Amém. Senhor. Amém. E que nós possamos te servir para todo sempre, em toda a nossa existência. E que nós possamos cantar que vivemos uma nova vida, uma nova história, para a glória e honra do Senhor, em nome de Jesus.
Amém. Amém. Graças a Deus. Pode se sentar. Continuemos.
Adorando ao Senhor e cantando que Ele vivo está. Ele vivo está. Quanto à irmã Ângela, se prepara para cantarmos essa bela canção. As crianças também vão ter uma participação especial. Eu queria pedir com muito carinho, no momento que nós oramos, pedindo que as pessoas entregassem sua vida a Jesus, você entregou. E a gente quer entregar um presente para você. E eu quero pedir que você venha aqui à frente, de uma forma discreta, mas vem aqui. Cadê o Daniel, nosso escudeiro aqui? Ana Maria, está lá, né? Então, você pode chegar aqui no finalzinho do culto, aqui no cantinho. A gente quer entregar um presente para você. Você que entregou a sua vida a Jesus, que ficou em pé aquele, hora, aquele momento que eu solicitei, com muito carinho, convido você a vir aqui à frente para receber esse presente. Ele vive.
Amém, graças a Deus. Pode acender as luzes lá. Você está saindo daqui abençoado? Amém. Ih, acho que não foi muito, não. Está saindo abençoado ou não? Amém. Ah, agora eu pude ver como vocês são bonitos, né? Nossa. Que bênção, que bênção. É uma alegria tê-los aqui e convidar vocês a participar das demais atividades da igreja. Durante a semana nós temos as reuniões nos lares, através das células, pequenos grupos. No boletim da igreja, peço que os irmãos membros da igreja deem o seu boletim para aqueles que nos visitam, para que eles possam levar ali algumas informações do dia a dia da igreja, inclusive o endereço das nossas células, para que vocês possam participar. A maneira pela qual nós podemos cuidar melhor de vocês é através dos pequenos grupos, quando você poderá compartilhar as suas experiências, compartilhar suas necessidades e estarmos caminhando mais perto de você através dos pequenos grupos. Neste grande ajuntamento é muito bom celebrar, é muito bom cantar, mas a gente não vai conseguir cuidar todo mundo, porque é difícil a gente cuidar tanta gente ao mesmo tempo. Mas através dos pequenos grupos, os líderes de cela poderão acompanhar e com certeza abençoar a sua vida, tá bom? Então participe, vai ser uma bênção poder caminhar junto contigo. Eu quero convidar os membros da igreja, de uma forma especial, aqueles que sabiam um pouco da história do irmão Natanael, ele participou da nossa igreja durante um bom tempo. Ano passado, ele teve mais na igreja que qualquer um de nós, irmãos. Ano passado, ele trabalhou, 2014, só faltou registrar em carteira, né, irmão Wilson? Ele trabalhou aqui a semana toda, na construção das salas, na construção de muita coisa aqui na igreja, e Deus o chamou para a glória. Cremos que assim o foi para a glória, porque ele era um fiel, um homem fiel e temente a Deus. Daqui a pouco a família vai começar a chegar, os amigos vão começar a chegar, nós vamos ter o culto fúnebre do irmão Natanael participando da família. Isso é ser igreja, queridos. A Bíblia diz que nós devemos se alegrar com os que se alegram e chorar com os que choram. Nos alegramos pela vitória de Cristo Jesus sobre a morte. E nós vamos, nesse momento, demonstrar o nosso carinho, o nosso amor com essa família enlutada, tá bom? Você que é membro da igreja, se puder permanecer um tempo maior juntos, para que a gente possa receber essa família e dar esse apoio aí no decorrer dessas próximas horas. E você que nos visita mais uma vez, muito obrigado, que Deus te abençoe poderosamente e não deixe de voltar, senão a gente vai atrás de você, tá bom? Deus abençoe em nome de Jesus. Só mais 30 segundos. Vocês sabem que tem um grupo grande lá embaixo. Vocês sabem ou não sabem? Mas a gente quer ouvir o pessoal que está lá embaixo. Faz um barulho aí embaixo, pessoal. Amém. Deus abençoe a todos. Uma excelente semana. Deus abençoe a sua família, a sua vida. Vá na paz de Jesus Cristo, em nome de Jesus.